que eu queria saber como que eu vou fazer a venda do lançamento de semente sem eu ter o produto, sendo que o meu cliente, ele quer ter o produto rápido. Na pior das hipóteses, se você achar que você não consegue produzir ele toda semana, então, quer dizer, se você quiser pré-gravar, você pode, tá? Não vou te parar, você pode vender. Qual que é o meu medo? O meu medo é você gastar muito tempo pré-gravando para depois descobrir que não era aquilo que ele queria. Quer um exemplo? Um cara que foi da faixa branca para a faixa preta. Branca é zero vendas, zero perfil de Facebook, zero tudo. Faixa preta, 2 milhões. O nicho dele era TI. Ele queria ensinar desenvolvedores a se tornarem empreendedores. Criou toda a parada, fez um curso, fez tudo e aconteceu. Toda vez que ele lançava, não vendia. Não vendia, não vendia. E ele começou a perguntar para a lista dele, sabe esse processo de perguntar? Uhum. E ele começou a descobrir que os desenvolvedores que entravam na lista dele, não quer dizer que são todos, eles não queriam empreender, eles queriam progredir nas carreiras dele. Inclusive, eles adoravam trabalhar para alguém. Só que eles queriam aprender técnicas para eles se desenvolverem melhor na carreira. Mesma audiência. O que aconteceu? Ele trocou o produto. Faixa preta em alguns meses, com a mesma audiência. Eventualmente, ele ficou faixa preta? Ficou. Mas se eu pudesse encurtar o processo, eu testaria essa oferta um pouco antes. Faz sentido? Mas se você quiser e não tiver como, pela natureza do que aquilo que você faz, você pode pré-gravar assim. A única desvantagem é que você tem que estar preparado para aquilo ser jogado fora. Jogado fora não no sentido, aquilo não ser usado. Grava, mas você vai me prometer que vai desapegar se aquilo não for o certo. Do mesmo jeito que o outro cara desapegou.